A comemoração dos 70 anos da BMS é uma ocasião super especial para que a gente possa refletir um pouco sobre a história, mas principalmente o futuro da BMS. Né? Então, quando nós assumimos a gestão, nós juntamos algumas pessoas e eu convidei meu colega e ex-presidente da BMS, Valdemar Xixi, para presidir essa comissão de 70 anos, por tudo que ele representa, né, dentro da história da BMS. Ele foi um presidente que eu acho que é um marco dentro da BMS, porque ele conseguiu sair de uma associação em que era bastante amadora para a gente começar a dar os primeiros passos numa profissionalização. Então, essa comissão tem outros colegas e nós estamos fazendo uma programação que possa realmente contemplar os associados e a sociedade, do modo geral, para mostrar a importância para a sociedade da engenharia, em particular da engenharia geotécnica. Não é isso, mestre? É, eu acho que é isso. O Alexandre, dentro das comemorações dos 70 anos, eu sei que o Alexandre está com uma preocupação muito grande e corretíssima em dar o passo seguinte, que é realmente modernizar mais ainda a BMS, aproximar mais a BMS dos seus associados no Brasil inteiro, e não apenas em alguns locais, algumas cidades maiores e principais e tal. Isso é absolutamente fundamental. Eu acho que esse é um passo importantíssimo dentro dessa preocupação dos próximos 70 anos, né? Então, é isso. Dentro das comemorações específicas, vai haver várias iniciativas. Por exemplo, vai haver uma reunião em julho, não é isso? Na semana da Fundação Real da BMS, fundada em 1950, nessa semana vão ser reunidos os presidentes, os ex-presidentes da BMS e o presidente da BMS para uma comemoração aqui em São Paulo, que a gente espera que seja uma comemoração muito interessante para todos eles e para nós, né? É, certamente será muito descontraída e será muito bacana a gente ouvir de cada ex-presidente um pouquinho das suas histórias, né? Da própria história da BMS. Certamente teremos momentos bastante interessantes, né? Dentro dessa reunião. Seguramente muito divertidos. Nós temos seguramente momentos muito divertidos dentro da BMS. Em gerações diferentes, né? Porque nós temos hoje, entre ex-presidentes da BMS, tem pessoas como o Dr. Barata, que vai completar 95 anos, e tem presidentes, acho que o mais novo foi o Alexandre, que tem um pouco mais de 50. Então a gente tem também essa diversidade, né, de gerações dentro da própria BMS, e isso também é algo extremamente interessante, porque dá essa dinâmica entre o passado e o futuro, né, sem esquecer a história dos que contribuíram, mas pensando na BMS do futuro. Existe. Bom, dentro do Cobranceg, é claro que vai haver uma sequência de eventos especiais dedicados especificamente à celebração dos 70 anos. Entre eles, um Rock Bowl especial, em que vão ser feitas questões aos participantes sobre a história da BMS. Esse é apenas um. Estou dando um exemplo, não sei se Alexandre quer dar mais algum exemplo, mas vai haver... Vários eventos vão acontecer durante o Cobranceg para relembrar que estamos também celebrando os 70 anos da BMS. É verdade. Além dessas atividades, a gente espera ter aqui no Cobranceg, em Campinas, a presença do presidente da SPG, né, a Sociedade Portuguesa de Geotecnia, o presidente da Associação Internacional, o professor Charles, e também o vice-presidente, o Dr. Alejo. Então também vai ser uma opção muito boa para marcar esse espaço institucional dentro da BMS, dentro do cenário internacional. Então nós também estamos fazendo esse cuidado, essa programação, pensando nessa questão da nossa articulação, seja dentro da América do Sul, seja dentro das relações internacionais que a BMS participa. Como celebração também, e destacando esse aspecto especial da história da BMS,
A palestra Milton Vargas deste ano vai ter uma característica bem especial, um pouco diferente daquela de anos anteriores, que talvez o Alexandre também pudesse detalhar. É verdade. Como a gente, nos 70 anos, é um grande mote, ou uma grande oportunidade de a gente discutir um pouquinho o que é que a gente fez e para onde a gente quer ir, nós convidamos a professora Bernadette Dunsden, que gentilmente aceitou o convite, que vai fazer a palestra itinerante. Só que além da palestra dela, que vai ser sobre aspectos recentes de projeto, execução na área de fundações, nós vamos convidar um ex-presidente ou algum colega que esteja relacionado àquele núcleo ou àquela cidade, e ele falará um pouco sobre o contexto da geotecnia naquela região. Tá? Então também vai ser uma oportunidade muito bacana de a gente poder consolidar a história da geotecnia, não apenas nos centros mais avançados, como São Paulo, no Rio, mas também no Amapá, em vários outros lugares, que é onde hoje a Milton Vargas chega. É isso. Bom, eu deixei para o fim aquilo que me deixa muito entusiasmado, que é, decidimos criar um número especial, um fascículo especial da Soil and Rocks para os 70 anos. Isso é uma iniciativa que tem a ver com a importância que a Soil and Rocks sempre teve para a BMS, desde que ela foi criada lá na década de 70 na COP, UFRJ, até os dias de hoje. Ao longo do tempo ela foi evoluindo, ela passou a ser publicada em inglês, etc. E ela é muito uma revista muito cara aos associados da ABMS. Então a gente achou que era o momento de se fazer um número especial com artigos convidados. Então o que a gente conseguiu foi reunir um grupo aí de pessoas da maior autoridade para escreverem mais ou menos uns 10 artigos que vão constituir esse número, esse fascículo especial da Soil and Rocks, que deve ser publicado em agosto, de acordo com o cronograma habitual, e deve estar disponível durante o Cobransec. Então, eu diria, quer dizer, do meu ponto de vista, pelo menos, essa é a iniciativa que me é mais cara dentro de tudo que está sendo feito, não diminuindo nenhuma das outras, mas para mim pessoalmente essa é muito cara, porque eu acho que vai ser uma contribuição de muito bom nível, de peso técnico, científico importante para a BMS. Sem dúvida, né? A Solos e Rocha é um ativo, é um patrimônio da BMS. A história da Solos e Rocha se confunde com a própria história da BMS. A BMS tem 70 anos, a Solos e Rocha tem 42 anos. E dentro desse esforço que está se fazendo, nós estamos fazendo um esforço com a ajuda de alguns outros colegas para tentar internacionalizar essa revista e realmente a gente transformá-la de fato numa revista que tenha um número de acessos, né, especialmente internacionais, bastante expressivo. E além dessas solenidades, dessas atividades que a X bem colocou, um outro aspecto que eu acho importante e que servem de mote dos 70 anos é que nós temos hoje uma associação que tem cerca de 1.500 associados, mas nós temos hoje uma comunidade que gravita em torno da BMS, que é muito maior que isso. Tá? E nós queremos que essas pessoas participem da BMS, ou como associado, que participem das atividades da BMS. E queremos valorizar os associados. Né? Eu me lembro que numa das últimas reuniões do Conselho, o ex-presidente Arsênio, ele colocou uma coisa que eu gravei: é preciso melhorar as entregas para o associado da BMS. Então, nesse sentido, a gente tem uma série de ações que estão sendo feitas, que são, por exemplo, a atualização do site, né? Um novo site deverá ser lançado ainda esse mês. Nós temos uma biblioteca virtual, de fato, com toda a indexação, etc. Nós temos hoje nessa biblioteca já todos os Cobransegs e estamos digitalizando todos os outros eventos da BMS. Essa biblioteca ela vai ter acesso
a partir da entrada do novo site. E também uma coisa que eu acho muito importante para o futuro da BMS, que é a revisão do estatuto. Então, estamos fazendo com alguma dificuldade, como era normal, mas nós esperamos ter um estatuto que permita com que a BMS possa realmente garantir um crescimento e que agregue essas pessoas, né, para que a gente possa ter, de fato, uma comunidade de interesses em geotecnia. Porque eu sempre digo que nem toda obra tem engenheiro geotécnico, mas toda obra tem geotecnia. Então a gente precisa trazer essas pessoas que não são especialistas para dentro dessa nossa associação. Vamos aproveitar esses 70 anos para estreitar ainda mais a relação da diretoria, dos comitês, das comissões técnicas, dos nossos eventos com a sociedade. A BMS faz parte, né? É uma das associações técnicas mais antigas e mais respeitadas, mas é preciso que a gente, de fato, esteja junto com as outras associações. Isso também a gente está fazendo. A BGE, novamente, está com uma relação muito boa conosco, a BES e outras associações, porque, no fundo, o que a gente precisa é valorizar a engenharia. Porque nenhum país consegue ter um desenvolvimento sustentável se não tiver uma engenharia pujante. Por isso que a gente quer que todos vocês estejam conosco nesses 70 anos.